Boa tarde, me chamo Romário. Buongiorno, mi chiamo Romario. Eu vou fazer 3 anos de comunidade no dia que abriu a comunidade daqui da Itália. Sono 3 anni che sono in comunità. Eu quero falar sobre minha vida na comunidade. Voglio parlare della mia vita in comunità. Na minha vida na comunidade foi tão boa quando eu cheguei. La mia vita in comunità è cominciata a essere tanto bella da quando sono arrivato. Tinha alguma também dificuldade. Ho avuto anche le mie difficoltà. Ma sempre alguns tios chegavam para mim e falava para enfrentar a dificuldade. Ma sempre ho avuto aiuto dagli zii, così si chiamano i nostri missionari, per superare le mie difficoltà. E depois quando eu já ia se acostumando, quando eu tinha 1 ano de comunidade. E dopo 1 anno di comunità? Eu já comecei a perceber como era na comunidade. Cominciato a sentire, percepire come era la comunità. Na comunidade eu achava melhor do que fora da comunidade. Ho capito che in comunità stavo molto meglio di come stavo fuori. Porque fora da comunidade tinha muita briga, muita discussão. Fuori dalla comunità vivevo molte discussioni, molti litigi. E eu bagunçava muito na escola. E facevo tanto caos nella scuola. E daí na comunidade quando eu cheguei também eu fazia bagunça na escola. E anche quando sono arrivato in comunità ho continuato ancora un po' a fare caos nella scuola. E eu não enfrentava minha dificuldade, sempre saía, corria para lá, para o tio me pegar. Não volevo obbedire, scappavo, andavo via, non me ne andavo, correvo di qua e di là. Pensavo diventare matti gli zii. Dizia che queria sair da comunidade. Dicevo loro che me ne volevo andare dalla comunità. Ma depois eu comecei, depois, na prossima serie che stavo facendo. Ma poi l'anno dopo? Eu comecei a se comportar. Ho cominciato a comportarmi meglio. Non recebia nenhuma mais reclamação. Non ho più ricevuto nessuna nota alla scuola. Algumas vezes também acontecia alguma coisa. Ancora qualche volta succedeva qualcosina. Mas depois eu aprendia, né? Ma poi a non fare mais. Aprendevo, né? Quando i brasiliani, come i piemontesi, né? A non fare più.